Em nome do Pai, que me criou, em nome do Filho, que me resgatou, em nome do Espírito Santo, que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações diante de vossos olhos maternais. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, e eu te amo. Às 24 horas da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, 22ª hora. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens direito, as adorações, louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade, vem, divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. 22ª hora. Oração de preparação para ser feita antes de cada hora. Ó meu Senhor Jesus Cristo, prostrado diante da tua presença divina, suplico ao teu amorosíssimo coração que me admita a dolorosa meditação das 24 horas da tua paixão, durante as quais, por amor a nós, tanto sofrestes no teu corpo adorável e na tua alma santíssima, até a morte de cruz. Ajuda-me, dá-me a graça, amor, profunda compaixão e compreensão dos teus sofrimentos. Agora, enquanto medito a 22ª hora, por aquelas horas que não posso meditar, te ofereço a vontade e o desejo que tenho de as meditar em todas as horas que sou obrigado a me aplicar aos meus deveres ou a repousar. Ó misericordioso Senhor, aceita a minha amorosa intenção e faz com que ela seja de proveito para mim e para todos, como se efetiva e santamente realizasse o quanto eu desejaria praticar. Eu te dou graças, ó meu Jesus, que por meio da oração me chamas à união contigo, e para te agradar ainda mais tomo os teus pensamentos, a tua língua, o teu coração, e com eles desejo rezar, me unindo inteiramente a ti, na tua vontade e no teu amor. Ao estender meus braços para te abraçar, apoio a minha cabeça no teu coração e dou início a esta hora. 22ª hora, das 2 às 3 da tarde, 3ª hora de agonia na cruz, 5ª, 6ª e 7ª palavra de Jesus. Quinta palavra na cruz. Ó, meu crucificado agonizante, abraçado à cruz, sinto o fogo que arde em toda a tua santíssima pessoa. Teu coração bate com tanta força que, elevando as tuas costelas, tu te atormentas de modo tão angustiante e horrível, a ponto de fazer com que toda a tua santíssima humanidade passe por uma transformação que te torna irreconhecível. O amor que arde em teu coração seca-te e queima-te totalmente. Tu, não conseguindo contê-lo, sentes com vigor o tormento, não só da sede corporal devido ao derramamento de todo o teu sangue, mas muito mais da ardente sede da salvação das nossas almas. Como a água desejarias beber-nos para nos salvar e todos dentro de ti, e por isso, reunindo todas as tuas forças, bradas: tenho sede. Ah, estas palavras tu as repete a todos os corações: tenho sede da tua vontade, dos teus afetos, dos teus desejos e do teu amor. Não podes dar-me uma água mais fresca e doce que a tua alma. Por favor, não me deixes queimar. Tenho sede ardente, por isso sinto que não só me ardem a língua e a garganta a tal ponto que já não consigo articular sequer uma palavra, mas sinto que ressecam também o meu coração e as minhas vísceras. Tem piedade de minha sede, piedade,
E como que, delirando pela grande sede, abandonas-te à vontade do Pai? Ah, meu coração não pode mais viver ao ver a iniquidade de teus inimigos, que em vez de água te dão fel e vinagre. E não os rejeitas. Ah, compreendo, é o fel de tantas culpas, é o vinagre de nossas paixões não controladas, que querem te dar e que, em vez de te aliviarem, abrasam-te ainda mais. Ó, meu Jesus, eis meu coração, meus pensamentos, meus afetos. Eis todo o meu ser, a fim de que sacies a tua sede e alivies a tua boca, que arde amargurada. Tudo que possuo, tudo que sou, tudo é para ti. Ó, meu Jesus, se fossem necessárias as minhas penas para poder salvar mesmo ao menos uma só alma, eis-me aqui, estou pronto a sofrer tudo. Ofereço-vos inteiramente a ti. Faz de mim o que mais te agradar. Quero reparar a dor que tu sofres por todas as almas que se perdem, e o sofrimento que te provocam as almas, que enquanto tu permites as tristezas e os abandonos, em vez de oferecerem a ti o que sofrem para aliviar a sede ardente que te devora, abandonam-se a si mesmas, fazendo-te sofrer ainda mais. Sexta palavra na cruz. Meu bem agonizante, o mar interminável dos teus sofrimentos, o fogo que te consome, e acima de tudo, o querer supremo do Pai, que quer que morras, não nos dão esperança de que possas continuar a viver. E eu? Como poderei viver sem ti? As forças abandonam-te, os olhos apagam-se, o rosto transforma-se, reveste-se de uma palidez mortal. A boca está entreaberta, a respiração é ofegante e interrompida a tal ponto que já não esperas que te possa reanimar. Ao fogo que te queima segue-se um calafrio e um suor frio que banha tua fronte. Os músculos e os nervos contraem-se cada vez mais, devido à atrocidade dos golpes e pregos, e pelos pregos que te trespassam. As chagas alargam-se ainda mais, e eu tremo, sinto-me morrer. Olho para ti, ó meu bem, e vejo que dos teus olhos descem as últimas lágrimas anunciadoras de que a morte está próxima. Enquanto com dificuldade ainda dizes: tudo está consumado. Ah, meu Jesus, já esgotastes tudo e nada te resta. O amor chegou ao seu fim e eu, deixai-me consumir inteiramente por teu amor. Como poderei agradecer-te? Como poderei manifestar-te a minha gratidão? Ó, meu Jesus, desejo reparar por todos, reparar pelos ingratos, ao teu amor e consolar-te das ofensas e consolar-te das afrontas que recebes das criaturas enquanto está consumido de amor na cruz. Sétima palavra na cruz. Jesus, meu crucificado, a morte já estás prestes a dar o último respiro da tua vida mortal. Tua santíssima humanidade já está gélida. Parece que o teu coração já não bate. Juntamente com Madalena, abraço teus pés
E se fosse possível, gostaria de dar a minha vida para animar a tua. Entretanto, ó Jesus, vejo que reabres teus olhos agonizantes e olhas em redor da cruz, como se quisesses dar o último adeus a todos. Olhas para tua mãe dolorosa, que não se move e silenciosa devido às intensas dores que sente, e então dizes: Adeus, mãe. Parto, mas te conservarei em meu coração. Cuida dos meus e de teus filhos. Olhas para Madalena chorosa, para o fiel João e para os teus próprios inimigos. E com teus olhares dizes: Eu vos perdoo, vos dou o beijo da paz. Nada escapa ao teu olhar. De todos te despedes e perdoas todos. Depois reúnes todas as tuas faces e com voz forte e impetuosa gritas: Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. E inclinando a cabeça, expiras. Meu Jesus, depois deste grito, toda a natureza se agita e chora a tua morte. A morte de seu Criador, a terra teme com força e ao tremer parece que chora e que desperta as almas para te reconhecerem como verdadeiro Deus. O véu do tempo rasga-se. Os mortos ressuscitam, o sol que até então chorava tuas dores retirou com terror a sua própria luz. A este grito, teus inimigos ajoelham-se, batem no peito e dizem verdadeiramente: Ele é o Filho de Deus. Tua mãe, estática e agonizante, sofre penas mais dolorosas que a morte. Meu Jesus morto, com este brado, ninguém nos entregas. E todos nas mãos do Pai, a fim de que não nos rejeite. Por isso gritas forte, não só com a voz, mas com todos os teus padecimentos e com as vozes de teu sangue. Pai, nas tuas mãos entrego meu espírito e todas as almas. Meu Jesus, também me abandono em ti. Dá-me a graça de morrer totalmente no teu amor e na tua vontade, enquanto te peço que nunca permitas que eu, nem em vida nem na morte, eu me afaste da tua santíssima vontade. Entretanto, quero reparar por todos aqueles que não se abandonam perfeitamente à tua santíssima vontade. E perdendo assim ou desperdiçando o precioso fruto da tua redenção, qual não será a dor do teu coração, ó meu Jesus, ao ver tantas criaturas que evitam teus braços e se abandonam a si mesmas? Ó meu Jesus, tem piedade de nós. Tem piedade de mim. Tem piedade de todos. Tem piedade de mim. Beijo a tua boca coroada de espinhos e te peço perdão por tantos pensamentos meus de soberba, de ambição e de amor próprio, enquanto te prometo que todas as vezes que me vier um pensamento de não for, que não for totalmente para ti, ó Jesus, e me encontrar em ocasiões de te ofender, gritarei depressa: Jesus, Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó Jesus, vejo os teus lindos olhos assim, ainda molhados de lágrimas, cobertos de sangue coagulado. Peço-te perdão por todas as vezes que te ofendi com olhares perversos e imodestos.
Prometo-te que todas as coisas da terra bradarei imediatamente. Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó meu Jesus, beijo os teus sacratíssimos ouvidos, ensurdecidos até os últimos momentos por insultos e horríveis blasfêmias. Peço-te perdão por tantas vezes que ouvi ou fiz ouvir conversas que nos afastam de ti, por todas as conversas perversas das criaturas. Prometo-te que todas as vezes que tiver a ocasião de ouvir conversas que não convêm, depressa bradarei: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó meu Jesus, beijo o teu santíssimo rosto, pálido, inchado e ensanguentado. Peço-te perdão por tantas vezes afrontas e insultos que te recebes de nós, criaturas extremamente vis, mediante nossos pecados. Prometo-te que cada vez que me enviar a tentação de não dar a ti toda a glória, o amor e a adoração que te são devidos, logo gritarei: Jesus, Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó meu Jesus, beijo a tua sacratíssima boca, e amarga, seca e amarga. Peço-te perdão por todas as vezes que te ofendi com as minhas conversas negativas, pelas vezes que ajudei a entristecer-te e a fazer aumentar a tua sede. Prometo-te que cada vez que me vier o pensamento de começar a dizer coisas que possam te ofender, depressa bradarei: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó Jesus, beijo o teu santíssimo pescoço e vejo ainda os sinais das correntes e das cordas que te oprimiram. Peço-te perdão por todos os vínculos e apegos das criaturas que acrescentaram cadeias e cordas ao teu sacratíssimo coração. Prometo-te que todas as vezes que me sentir inquieto devido a apegos, desejos e afetos que não sejam por ti, gritarei logo: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó meu Jesus, beijo os teus santíssimos ombros e te peço perdão por tantas satisfações lícitas, pelos muitos pecados cometidos com os cinco sentidos do corpo. Prometo-te que todas as vezes que me vier o pensamento de me apegar a algum prazer ou satisfação que não seja para a tua glória, depressa bradarei: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Meu Jesus, beijo o teu santíssimo peito e peço-te perdão por todas as horrendas insensibilidades, indiferenças, friezas e ingratidões que recebes das criaturas, e prometo-te que todas as vezes que sentir enfraquecido, ó meu amor por ti, logo gritarei: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Meu Jesus, beije as tuas sacratíssimas mãos. Peço-te perdão por todas as boas obras, mas por todas as obras más e indiferentes, tantos atos pervertidos pelo amor próprio e pela estima pessoal,
Prometo-te que todas as vezes que me vier o pensamento de não agir corretamente em função do teu amor, bradarei imediatamente, Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó meu Jesus, beijo os teus santíssimos pés e te peço perdão por todos os passos, tantos caminhos percorridos sem a reta intenção, por tantas vezes que se afastam de ti, para ir em busca de prazer, de prazeres terrenos. Prometo-te que todas as vezes que me vier pensamento de me afastar de ti, depressa gritarei: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Ó Jesus, beijo o teu sacratíssimo coração e nele, com a minha alma, desejo encerrar todas as almas que redimistes para que todas sejam salvas, sem qualquer exceção. Ó Jesus, encerra-me em teu coração e fecha as portas, a fim de que eu só possa vir a ti. Prometo-te que todas as vezes que me vier o pensamento de querer sair deste coração, logo bradarei: Jesus e Maria, recomendo-vos a minha alma. Reflexões e práticas. Jesus arde de sede e nós ardemos de amor por Jesus. Os nossos pensamentos e afetos têm sempre a finalidade de saciar a sua sede ardente. Jesus sedento, não conseguindo aguentar mais a sede que o queima, acrescenta: tudo está consumado. Portanto, Jesus conseguiu por todos nós. E nós esforçamo-nos em tudo para ser uma constante consolação de amor a Jesus. Cada ato, palavra e pensamento consumido conduziam Jesus à consumação. E cada ato nosso, palavra e pensamento, nos impede de nós a nos consumarmos por amor a Jesus. Ó Jesus, minha doce vida, o teu hálito consumido sobre em meu pobre coração para poder receber o sinal de tua consumação. Na cruz, Jesus cumpre em tudo a vontade do Pai e expira com um perfeito ato de abandono na sua santíssima vontade. E nós realizamos em tudo a vontade de Deus, abandonamo-nos perfeitamente à sua vontade, sem considerar se obtermos bom êxito ou fracasso. Felizes unicamente por estar abandonado nos seus santíssimos braços. O morrer a nós mesmos é contínuo por amor a Jesus. Podemos dizer que, embora vivamos, não vivamos, que morremos para tudo, a fim de viver não de nossa vida, mas somente da vida de Jesus. Ou seja, tudo que fazemos, que pensamos, que desejamos e amamos, reflete em nós a vida de Jesus, para fazer morrer nossa palavra, nosso passo, nosso desejo e nosso pensamento, tudo em Jesus. Ó meu Jesus, a minha morte seja uma morte constante por amor a ti, e cada morte que padeço seja uma vida que tenciono dar a todas as almas. Oração de agradecimento para ser feita depois de cada hora.
Ó meu Jesus, tu me chamastes para te fazer companhia nesta hora da tua paixão e eu vim. Parecia-me que te ouvia angustiado e sofredor, a reparar e sofrer e a pedir com as palavras mais comovedoras e eloquentes a salvação das almas. Procurei te seguir em tudo e agora, ao te deixar para me dedicar aos meus afazeres e deveres, sinto o dever de dizer: eu te agradeço e bendigo, sim, ó Jesus, repito, eu te agradeço e bendigo milhares de vezes, e te bendigo por tudo que fizestes e sofrestes por mim e por todos. Eu te dou graça e bendigo, Jesus, te dou graça e bendigo por cada gota de sangue derramado que derramastes, por cada respiro, palpitação, palavra, passo, olhar, e também pela amargura e ofensa que padecestes. Por isso, ó meu Jesus, eu te agradeço e bendigo. Ó Jesus, faz com que de todo o meu ser brote um fluxo contínuo de gratidão e bênçãos, de forma a atrair sobre mim e sobre todos o derramamento das tuas bênçãos e graças. Ó Jesus, me aperta ao teu coração e com as tuas mãos santíssimas assinala cada partícula do meu ser com o teu. Abençoe-te, para que de mim brote um hino contínuo de louvor a ti. Amém, Fiat. Rezemos, um Pai Nosso, uma Ave Maria e três glórias ao Pai, e pelo Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo Diocesano e todo o clero, pelos seminaristas, pelos religiosos, religiosas, por todo o povo de Deus, por aqueles que estão longe da graça de Deus, pelas vocações, pelas almas do purgatório, e a fim de que as verdades do livro do céu sejam conhecidas, amadas e vividas, né, em suas vidas, em nossas vidas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixei nos cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Jesus, eu confio em vós. Estivemos e permaneceremos unidos no amor de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém, Fiat. Deus abençoe a todos.